Olá pessoal, tudo certo? Então eu queria mostrar uma coisa para vocês, para quem tem freio a disco hidráulico. Então aqui ó, você está vendo esse tipo de uma moedinha aqui? É o pistão que é empurrado pelo óleo para você poder frear. Então, quando ele estiver aparente dessa forma, tá? Como é que é a outra forma de um... Porque os freios eles modificam no sentido você gasta mais o traseiro do que o dianteiro, tá? Então você tá vendo que tá menor aqui? Então essas pastilhas estão menos gastas do que o outro. Tá fazendo... Como é que eu sei, ó? Tá fazendo barulho. E ela não tá girando. Aqui, eu tenho um lugar aqui que eu faço a limpeza da corrente. Então cai direto aqui no esgoto da casa. Aqui, ó. E como é que eu sei que tá com problema, ó? Ah lá, faz barulho, ó. E a roda não é livre. Olha lá. Você pode fazer a força que você quiser. Que por tá muito exposto, ó, esse aqui é o pistãozinho. Então amanhã eles vão ter que trocar a pastilha e empurrar esse pistão em forma de moedinha. Então, dê uma olhada, alguma coisa tipo uma vez por mês, para ver quanto é que tá o tamanho disso aqui. Para você não fazer igual eu e fazer um monte de barulho. E se isso aqui, será mais um mês e eu não faço nada, vai ter que sangrar o freio, que é trocar o óleo que tá aqui por um novo, porque começa a dar muito defeito, começa a não funcionar. Aí você aperta e não funciona, meu amigo, vou te falar, minha amiga, é ruim, viu? Quero ver se eu consigo mostrar a planilha da frente, ó. Pastilha da frente, na verdade. Aqui o pistãozinho tá bem mais para dentro, porque você realmente utiliza mais o freio traseiro. Então, pensa que você vai trocar duas vezes, pelo menos duas vezes essa pastilha traseira para você fazer a troca da dianteira. E sempre ficar de olho para que você conheça melhor o seu equipamento e saiba no momento em que ele está pedindo ajuda. Sim, por favor, me ajude. Estou ficando sem freio. Aí quando começa a fazer barulho, a bike reclama, tá? Começa a fazer barulhos estranhos. Está lá silencioso. Aí começa a fazer barulho. É a bike avisando: olha, estou dando problema. Por favor, verifique freios, pneus. Por exemplo, aqui ó, o pneu, ó. Deveria ter o TWI aqui, ó, mas ó, ó o pneu como tá. Ó. Olha lá. Esse barulho não faz, ó. Então, o problema com o disco, pode ter problema com o disco, pode ter, ó, dá pra ver de longe a pastilha. Ó, na verdade o pistão, ó. Ó. Tá fazendo um barulho que normalmente não faz. Pedalando então que ele faz um barulho muito maior. Então, vamos tomar cuidado com o nosso equipamento para que ele não nos deixe na mão, né? Mas nós normalmente deixamos o material na mão, ou por não estar dentro do orçamento, ou para deixar para lá. Olha, o deixar para lá pode
ficar sem freio numa mega descida que já me aconteceu exatamente há um ano atrás. Vou fazer uma prova em Analândia, que era um triângulo, né? Sobe, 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 tem um pouquinho de plano, ou um trapézio, né, para quem é mais, e desce. Nessa parte de descida aqui, deu ruim na minha pastilha. Fiquei totalmente, ainda mais sendo um freio hidráulico, fiquei sem a parte hidráulica, mó famosa na Fórmula 1, né? Ah, qual é o problema do carro? É a parte hidráulica. Então, você vai tomar cuidado, tá, pessoal? Não vamos deixar o material chegar no limite. Ou se você não pode, você vai lá e estaciona a bike. Mas não coloque sua vida em risco, beleza? Valeu, pessoal. Bora. Depois eu vou fazer um vídeo. Depois que consertou, vou descobrir se o disco também entortou, porque eu tomei uma queda no final de semana. Derrubei a bike também no chão pro lado de lá, então essa parte aqui bateu no chão. Pode ter sido isso também. E eu faço outro vídeo explicando. Aproveita aqui, ó, se inscreve aqui no canal à direita. Deixe seu comentário. Me diz qual tipo de perrengue vocês já passaram com a bike por falta de manutenção, por desconhecimento que tinha que fazer manutenção em alguma parte. E é isso. Até a próxima. Até o próximo vídeo.